O livro, poesia escondida no final dos meus dias, o livro é dividido em três partes. A poesia da gramática, estações, ou de como gira o sentimento, e laços. Na verdade, o livro sou eu. Nas rodas da poema gramatical, o sujeito ficou mal afamado. E diziam que tudo que falavam dele era predicado. Mas eu não gosto de macarrão nem de suco de limão. O que você gosta, então? De uma coisa. Então vá lá na geladeira, pega essa coisa que você quer. Mas o que eu quero não está na geladeira. Não? Não, ele está aqui mesmo na sala. Posso pegar? É, pode. Viu? É disso que eu gosto. Sou poeta, sim, senhor. Não tenho pátria. Não sinto dor. Sou calma. Sou carne. Sou poeta. Não doutor. Faço versos ao acaso. Esse é o meu propósito. Nunca dancei um tango. Gostaria de dançar. Com o anel, bandeira. Menina, o amarelo não é cor para ti. Vem comigo, menina, eu te empresto minha caixa de descolorido para pintar em teu rosto um sorriso sem fim. Oh, que saudades!
que der.